Por que não marcar aquele churrascão com o PSK? É, então. Que tá me devendo. Tá <laughs> me Tá devendo aquele churrasco, ainda, Não, já cobra o PSK aí. Cobra o PSK. Ele não cobrou ali o que tá devendo um... Que é PSK. Não tá... Não tá fortalecendo tá o churrasco, Não para nada. pra tropa. É, então. <laughs> Japa, pega mais pergunta aí, pô. Tem um tal de cyber aqui, não sei se. O ou... não <laughs> se o Câmera conhece. <laughs> Cola nunca Cyber. Vamos colar aqui, fazer a resenha. Pergunta pra ele sobre quando ele quis se aposentar. Ah, tá. Tipo, nessa. É que assim, tipo, o eu já tá mais velho. Tipo, quando eu fui quicada da Phase ali, eu fui pro MBR e a gente teve um, um certo tempo de adaptação, tá ligado? Uhum. E as coisas não estavam dando muito certo. E eu sentia que eu tava realmente agregando. Pra equipe ali, mas eu tava num momento que eu acho que eu tava muito sobrecarregado ali de, de ter que desempenhar, tipo aqueles que a gente tava falando, ali, tá ligado? Tipo, de ter que me cobrar, de eu ter que fazer as coisas. E aí, tipo, foi um, uma semifinal contra a NIP, velho. Tipo, a gente tava, tinha tudo para ganhar o jogo, tipo, a gente tava jogando super bem. E acabou que a gente perdeu o jogo. Foi semifinal? Isso, foi semifinal do Major contra a NIP. A gente perdeu o jogo, o jogo tava na nossa mão e eu joguei mal pra cacete e eu fiquei tipo, puta, mano. Aí comecei a pensar, tipo, porra, eu tô sentindo que eu tô agregando muito na equipe, mas que o meu desempenho mesmo não, não tá 100%. da hora, tá ligado? E aí o Cyber chegou e falou assim, aí eu sentei com o que e falei, velho, vocês acham que tá na hora de, tipo, colocar um cara lá pra jogar e eu ficar... Fico na staff com vocês aqui, sei lá, e os moleques ficam, mano, tá viajando. Imagina o tá moleque um sim. Imagina. É, sim. mas, mano, papo é reto, é. papo reto, eu tava aberto a tudo ali, tá ligado? Eu só tava. Eu mas sabia, é eu ruim, sabia né? que eu tinha pra agregar, tá ligado? Uhum. É, mas é. É foda, né, mano? Quando você acha que você tá ali, que você deu ali. É que é foda, é tudo muito psicológico, né? Você acha que você Ele deu o seu destrói, máximo ali? Né, mano? É, velho. Você acha que você deu o seu máximo ali, acabou, mas tem uma energia ainda absurda, tá ligado? E, tipo. E aí eu peguei. Perguntei pra molecada, o cara falou: mano, você tá viajando, você tá viajando, você tá viajando. Nada a ver. Aí o Cyber Show falou: mano, tira uma semana, que era muito bitolado mesmo. Tá? Ele falou: mano, que tira uma Sony. semana. Só, velho. Aí ele falou: tira uma semana, não toca no jogo, velho. Não liga para nós, não fala porra nenhuma. Aí deu uma semana, era semana seguinte, era o Brasileirão já, a semifinal do Brasileirão. Mano, destruí na semifinal, acabei com o jogo. Final também joguei porra. pra caralho, fomos campeão e ganhamos a porra toda. E aí fomos pra Face, aí começou, tá tra ligado? Que phase. da hora, mano. Às vezes a gente precisa dar um tempinho, né, velho? Pra... É. Eu, por exemplo, tava fazendo podcast todo dia aqui, tá ligado? Eu falei, ah, mano, tem que dar um tempinho, senão eu não consigo. Eu começo a render, as perguntas não vêm na cabeça, nem dá uma ah, refrescada. Sim. E o papo que ele te deu foi da hora, mano. Sim, papo você de esquece. visão mesmo. Né? Vai lá, dá um. Mas eu entendo você também, tipo, eu fiz 25 semana passada. Falei, ah, caramba, já fiz 25? Tá ligado? Quanto mais tempo passa, assim, você fala, mano, o que que eu construí? Você nem sabe o que você construiu, fala... É, é porque assim, é, é, fala, é porque e... pelo menos eu, eu tá. percebo vendo vindo uma molecada mais nova... Então... E eles vêm quente, eles vêm com a movimentação quente, eles vêm... E o meu foco, realmente, hoje não é mais a movimentação... A, a minha eu ainda eu coloco como um, um complemento, mas eu, eu não sou o jogador que, tipo, que tem... Isso tem muitos jogadores assim. O próprio Cyber, que tá falando aqui agora, ele se coloca em posições... Ele vai, tiro. Uhum. ele vai trocar tiro. E ele vai trocar tiro e foda-se. Eu me coloco em posições que eu tô favorecido, tá ligado? Tipo, ou eu tô chamando a atenção dos caras e aí meu time tá fazendo outra coisa simultânea e ganhando do outro lado e eu chamando a atenção de dois caras. Ou eu tô, tipo, eu sempre, entendeu? Eu sempre tenho que trabalhar o uhum. um macro pra poder ter o menos esforço possível pra matar o cara, entendeu? Tipo, entendeu? Tipo. É igual o Japa, por exemplo, jogando comigo. Eu tava ruxando e falou assim: então eu vou rolar o um banjo pra você, vou fazer isso aqui pra você. Isso, vai faz você. um barulho, faz um barulho, você isso. chega nas costas e arregaça os caras. Tipo isso, entendeu? Então eu sou um jogador que eu penso muito mais nisso do que do em, que em chegar é e isso. minha mira. Pra... Eu acho que é um, um jogador muito precioso isso aí, tá ligado? É, pensa muito ser, no, no Pode macro. ser, pode ser, porque realmente tem muitas vezes que, tipo, porra, eu tô vendo de trás, assim, o Cyberzão tá avançando. Aí eu falo, mano, o Cyberzão dá uma recuada, ele dá uma recuada. Tipo, você tem uma visão mais ampla, assim, hum. tá ligado? Ah, esse é o jogador que falta, eu acho. É. Todo mundo quer, todo mundo quer ser o, o cara que mete bala. É, então. Todo mundo, né? Ninguém quer ser acho que eu tive que... a época, tá ligado? Tipo, é. acho que essa época foi a época que me levou pra, pra Santos Dex, na época lá. Que uhum. a gente jogou aquele qualificatório lá da, do videogame, do PC que tinha lá, tá ligado? Uhum. Eu acho que essa época foi que foi minha vitrine, tá ligado? Pra mostrar que eu fui chamado. E a partir daí, minha, meu. O meu ponto principal não foi tanto esse. E agora assim. é suave. Tá mas ligado? assim, mas é ao mesmo tempo, tipo, é um bagulho que você pode descuidar também, né? Tipo, ainda mais TDM agora, mano, eu tô fritando nesse TDM, viado. Tipo, certeza que eu vou voltar A bem relação. mais quente que eu sair, tá ligado? A agora rega. no ano que vem. É? Tava em coma. E já Japinha? Se você quiser. Pinta, velho. O cara, Eu vou torcer igual criança agora. Só balinha neles. <laughs>